Boa noite, Miriam. Muito boa noite. Marlene também já chegou. Laurinda, Elisete, Zélia. Sejam todas muito bem-vindas. Bora para mais uma aula? Olha aí a peça que vamos fazer. Lindinha, né? Maria Tereza também já está aqui com a gente. Bem-vinda, Elisete, Alina. Ê, povo bom e fiel, viu? Ah, Marilene de Guarujá também. Colorido lindo, né, Marlene? Bem natalino. Deixa eu abrir aqui a live também, aqui para mim. Deixa eu ver se tá tudo ok. Deixa eu aproveitar, daí eu já compartilho aqui. A gente vai compartilhando, né? Wanda, boa noite. Alma também chegou. Vamos chegando, sejam bem-vindos. Ok, deixa eu baixar aqui. Os dois celulares aqui tava no som. Deixa eu compartilhar aqui para avisar que já vamos começar. Quem puder ir compartilhando, aí a gente vai avisando o pessoal que já começou, né? Que já abrimos a live e já vamos começar a nossa aula. Deixa eu só compartilhar aqui e a gente já começa. Quem mais está chegando aí? Deixa eu ver, a Andréia já tá aqui com a gente, a Maura também. Boa noite, Maura, bem-vinda. Essa é a peça que vamos fazer hoje. Elaborei esse descanso de panela, bem colorido, bem natalino, mas vocês podem depois fazer na cor que vocês quiserem e no tamanho que vocês quiserem. Pode fazer menorzinho e virar um porta-copos, pode fazer maior e virar um suplá, né? Então, dá para fazer muitas ideias a partir do aprendizado que nós vamos ter aí com essa peça, tá bom? O efeito natalino fica lindo, né, Maura? Bem bonito mesmo. Mas vocês podem fazer aí uma cor básica, né, para usar no dia a dia. Aproveita a ideia e faz aí na cor que quiser. Rosimeire, boa noite, minha querida. Bem-vinda. Eu não vou demorar muito para começar, já vou chegar aqui perto, vou baixar aqui, já vou virar para mim, vou me apresentar e a gente já começa, né? Aí quem for chegando, vai se juntando a nós aqui e aí depois salva para ver o comecinho. Então vou baixar um pouquinho, vocês vão ver que vai mexer aí. Cláudia, boa noite, bem-vinda, querida. Bem-vinda aqui a mais uma live, a mais uma aula. Vamos lá, vou virar, tá? Vou me apresentar. Deixa eu ver aqui se eu. Olá, muito boa noite para todos que estão aí. Sejam todos muito bem-vindas a mais uma aula aqui no Bazar Horizonte. Já fazia tempo que eu não vim aqui nesta casa, então tô com saudade aí de quem sempre tá me acompanhando por aqui, né? Sejam todos muito bem-vindos. Obrigada, viu, Maura? Obrigada por todo mundo que tá chegando aí, que tá compartilhando. Eu sou Jaque Fonseca, artesã, crocheteira, professora de crochê do time Linhas Corrente e hoje aqui no Bazar Horizonte para ensinar essa peça aqui, ó, lindíssima para vocês, muito fácil de fazer. Mas fica com um efeito bem bonito, né? Bem a cara do Natal. E eu quero compartilhar com vocês, então, essa peça. Quem não me acompanha nas redes sociais, eu convido a me acompanhar, a conhecer o meu trabalho. Eu tenho também canal no YouTube. Toda semana eu coloco um vídeo novo lá. Então, quem estiver aí inscrito no canal vai conseguir acompanhar
o meu trabalho, tá bom? Peço aí carinhosamente que vocês me acompanhem aí, como Jaque Fonseca Crochê, vocês vão me encontrar. Maura, vai rolar desfile aqui também? Quando for vestuário, vai rolar desfile, tá bom? Olha só, eu quero pedir que vocês acompanhem também a Linhas Corrente nas redes sociais. Se inscrevam no canal lá da Linhas Corrente, que toda terça e quinta tem vídeo novo lá no canal que nós professoras gravamos, né, para eles. E colocaram no canal para vocês, na verdade, né? Eles também têm aí o Instagram com muitas dicas, sempre com novidades, lançamentos, e é através deles que eu venho até vocês. Então, peço carinhosamente que acompanhem eles também nas redes sociais. E o nosso queridinho aí, Bazar Horizonte, que está sempre de portas abertas, recebendo muito bem aqui os artesãos, né? Que traz as novidades, as aulas para vocês, as dicas. Recebe a gente muito bem. Eles têm site que vocês podem fazer a compra aí com facilidade, um site super completo, muito fácil de navegar pelo site. Vocês vão receber rapidinho aí o material na casa de vocês. É super fácil, né, de vocês entrar lá, ver tudo que tem, todo o material que a gente apresenta aqui na live vocês encontram lá. E todas as lives também eles sobem para o canal do YouTube deles. Então eles também têm canal no YouTube. Vocês podem se inscrever lá e acompanhar por lá também as lives que a gente faz por aqui. Tá certo? Então, recadinho dado, eu vou virar aqui para a mesa, vou mostrar a peça direitinho, o material e a gente já começa. Tá bom? Quem tá chegando por aí, seja muito bem-vindo, muito bem-vinda e vamos para nossa aula. Vou virar aqui rapidinho de novo, tá? Shirley, boa noite. Lúcia também. Olha só, vou deixar bem pertinho aqui para que eu possa ver, compartilhar aqui com vocês essa peça lindinha aqui. Então, como eu disse, é um descanso de panela, eu fiz como descanso de panela, mas vocês podem fazer menorzinho e fazer porta-copos, pode fazer maior e fazer um suplá, né, para colocar aí na mesa, pode fazer outras ideias com esse ponto, tá? Fazer em outras cores que não seja natalino, né? Aqui, ó, o meu ficou então com o tamanho de 18 centímetros, tá? Quase 19, 18,5 aqui, ó, de diâmetro, tá? Para que você possa ter uma ideia. Para que ele fique assim, bem firminho, além do fio que já é grossinho, eu tô trabalhando com uma agulha bem fininha em relação ao que pede aqui no novelo, tá? Trabalhei aqui com três cores, essa terceira cor só para fazer um acabamento, mas você pode fazer só duas cores, mais cores se quiser, né? E pode fazer também com cores que não seja do Natal, ok? Sério, Maura? Direto do banho? Eita, mas vocês são demais. Ó, eu utilizei esse fio aqui, o Cisne Natural 6 cabos da Linhas Corrente. Um fio 100% algodão, uma espessura deliciosa de trabalhar, porque é bem grossinho, então é bem gostoso, rende o trabalho. E tem cores lindas esse fio, muitas cores, a cartela dele é grande, então tem muitas cores que dá para você fazer. Ele é super indicado também para você fazer vestuários e fica muito bom na decoração. O tex dele é 4,65, olha, tá vendo? É bem grossinho e tem uma indicação de 3,5 milímetros a agulha. Hoje, para essa peça aí que eu queria que ficasse bem firminha, eu vou usar a número 2, tá? Porque senão ela vai ficar mais molinha, né? E eu quero que ela fique mais estruturada, tá bom? Então, vou usar essa agulha e essa cor aqui, ó, esse verde, é o 229. Eu trabalhei com esse daqui, trabalhei com o vermelho, que é o 046, tá? E trabalhei com o branquinho ali também. Aqui na live eu vou usar o vermelho e verde junto, ao invés de usar branco e vermelho, porque como eu tenho fundo branco aqui, né, não vai aparecer, talvez, aqui na hora de fazer. Então, vou trabalhar com o verde e o vermelho, vou fazer essa composição, ok? Então, esse aqui é o fio que eu escolhi para fazer a nossa peça. Então, vocês entrem depois lá no site e vejam as cores que tem, o valor que tá, frete, tudo direitinho, para você adquirir o seu. Eu gastei pouquíssimo para fazer essa peça. Então, se você comprar um novelinho de cada,
Vai dar para você fazer aí até umas 4 peças dá para você fazer, tá bom? Nesse tamanho aqui que eu fiz o meu, ok? A gente vai iniciar aqui, ó, pelo comecinho. A gente trabalha com os dois fios juntos, então, claro, primeiro um, depois o outro, né? Mas ao mesmo tempo eu vou trabalhando com os dois fios, ok? Então, vamos lá. Vou começar aqui com o vermelho, vou deixar aqui do ladinho a peça. Deixa eu posicionar bem a minha mão, ó. Vou fazer o círculo mágico, puxar aqui o meu fiozinho, ajustar só um pouquinho. Vou fazer aqui uma correntinha e fazer um ponto baixo. Além do fio e agulha, vocês vão precisar de dois marcadores, tá? Ou dois pedacinhos de fios numa outra cor, para você marcar. Uma agulha de tapeçaria para fazer os arremates. E a tesourinha para vocês arrematarem, tá? No finalzinho. Fiz um primeiro ponto baixo, vou fazer mais um. Ó, dois pontos baixos. Laço. Vou fazer dois meios pontos altos. Ó. Algumas pessoas falam dois pontos altos, falam diferente, né? Eu falo meios pontos altos. Ponto. Tem gente que fala diferente. Porque é metade, né? Ele não faz o completo, ó. Ele é um pouquinho maior que o ponto baixo, mas ele é menor que o ponto alto. Então, eu ponho dois pontos baixos, dois meios pontos altos e agora dois pontos altos, ó. Tira dois, laça, tira dois. Vou ficar com um total de 6 pontos aqui dentro do meu círculo mágico, tá? Quando eu fizer esses 6 pontos, eu vou fazer assim, ó. Eu vou dar uma alongada aqui no meu fio, vou deixar ele aqui à espera, tá? Vou pegar a outra cor, eu vou entrar com verde. Vou fazer assim, deixa um pedacinho aqui, ó, para arremate também, dentro aqui da minha mão. Volto aqui dentro, ó, vou puxar esse fio aqui, ó. Passo ele aqui por cima, para dar uma travadinha, né, para ele não cair. E vou fazer aqui uma correntinha e vou repetir essa sequência que eu fiz com o vermelho, tá? Ó, trabalhando aqui dentro, deixa esse fio aqui do início, tá? E esse pedacinho aqui, ó, que é do círculo mágico, fica pra cá. Faço um ponto baixo, mais um ponto baixo, um meio ponto alto. Mais um meio ponto alto e dois pontos altos. Um e dois. E fica assim, ó. 6 pontos aqui, 6 pontos aqui. No total, então, eu fico com 12 pontos, certo? Metade no vermelho, metade no verde, ok? Deixa esse fiozinho pra cá, ó, do início. E esse aqui do vermelho, ó, que é do círculo mágico, eu vou puxar pra eu ajustar aqui, tá? Aqui eu puxo bem, ó, pra não escapar. Aqui eu vou ajustar. Vou fechar o meu círculo aqui, ó. Meu miolinho. Puxo bem aqui. E vai ficar dessa forma, tá vendo? Vai ficar aqui os pontinhos, metade de uma cor, metade da outra. Ok? Aí eu faço assim, ó. Eu venho aqui pro vermelho. Vou puxar aqui, vou pegar aqui o meu vermelho, né, ó. E vou continuar aqui com o vermelho. Agora, eu vou trabalhar carreiras de aumentos e só em pontos altos. Só que agora eu trabalho metade do vermelho, paro, vou metade do verde. Metade do vermelho, paro, vou metade do verde, tá? E para eu não me perder, por isso que eu uso o marcador. Então, agora já vou na sequência aqui, eu faço assim, ó. Eu laço, lembra daquele primeiro pontinho aqui, ó? Né? O verde aqui, eu pego as duas alcinhas dele. Se eu fosse trabalhar aquele círculo perfeito, eu ia fazer carreiras de pontos altos com aumentos perfeitos, né? Segunda carreira, pontos altos duplos em todos, e depois eu ia
fazendo a cada um ponto um aumento, a cada dois pontos um aumento, a cada três pontos um aumento, é isso que eu vou fazer aqui. Então, aqui, ó, nessa carreira agora, eu vou fazer dois pontos em cada ponto. Então, eu faço aqui, ó, o meu primeiro ponto alto e já vou pegar aqui meu marcador e vou colocar nesse primeiro ponto, para eu saber que é aqui que eu vou iniciar. Tá? Obrigada, Célia, muito obrigada, viu? Ó, laço, venho aqui de novo e vou fazer, então, o meu segundo ponto. Fazendo aumento já nesse primeiro ponto. Laço, vou no próximo ponto e vou fazer dois pontos ali também, fazendo aumentos aqui nesse próximo. Vou no próximo, vou fazer aumentos, porque eu tô na segunda carreira, né? Então, a segunda carreira é aumentos em todos os pontos. Dois pontos altos. Laço, vou no próximo e vou fazer dois pontos também. Então, se eu tinha 12 pontos na primeira carreira, nessa eu vou ficar com 24, tá? Dois pontos em cada ponto de base, ó. Marquei ali e vou seguindo aqui dois pontos em cada. Boa noite, Andjane. Que nome diferente. Ó. Queria? Então, acertei, Maria Vieira. Ó. Fiz aqui, tá vendo? Até chegar aqui no meu primeiro pontinho. O que que eu vou fazer agora? Vou alongar aqui, ó. Porque eu não tenho mais onde caminhar, né? Cheguei aqui no último ponto, eu alongo. E eu pego o verde. Vou trabalhar com o verde agora. Vou ajustar aqui, ó, o ponto que eu alonguei, tá? Ó, laço e vou trabalhar aqui, ó, no primeiro pontinho do vermelho da primeira carreira. Venho aqui nas duas alcinhas dele também, puxo aqui, faço o meu primeiro ponto e já marco para eu não me perder, ó. Marco aqui. Tá? Depois, com a prática, dá para você fazer sem marcar, mas eu prefiro marcar assim para ficar mais fácil, tá? Agora, eu vou fazer aqui o trabalho com o vermelho em cima do verde. Deixa eu puxar o fio aqui, eu tô com uma mão só, ó. Então, aqui eu vou fazer já o aumento aqui nesse primeiro, dois pontinhos. Vou lá no próximo, dois pontinhos. Maria Gil chegou, bem-vinda. Tava sentindo falta. Obrigada, viu, pela presença. Sim, Maria Vieira, com três cores também. Só que daí você faz menos ponto, tá? Para poder caber tudo dentro do círculo aqui. Dois pontos no próximo. Dois pontos no próximo. E dois pontos no próximo. Então, em todos os pontos eu faço aumentos. Ó. Certo? Agora, eu ainda tenho vermelho aqui para trabalhar. Eu continuo trabalhando com verde. Só que daí, eu vou fazer assim agora. Ó. Deixa eu só puxar aqui o vermelho aqui para fechar bem o miolinho, ó. Eu vou tirar isso aqui, ó. Toda vez que eu chegar no marcador, eu tiro o marcador, faço o primeiro ponto e já coloco ele. Então, eu dobrei aqui, ó. Fiquei com 12 aqui, 24 pontos. Já tô indo para minha terceira carreira. A terceira carreira, eu vou fazer a cada um ponto um aumento. Então, nesse primeiro aqui, ó, eu faço um ponto e já marco. Marco aqui para eu saber que é aqui que eu vou depois trocar, né, a carreira. E já faço no próximo dois juntos. Oi, Débora, bem-vinda. Obrigada, viu, pela presença. Muito obrigada. Ó, no próximo
um pontinho no próximo dois juntos. Um e dois. No próximo ponto sozinho e no próximo eu faço aumento. Então, a terceira carreira, se eu estivesse fazendo um círculo normal, seria assim o aumento, né? A cada um ponto, um aumento. Então, a gente segue assim agora. Agora, daqui para frente, é só prestar atenção quando chega na hora da troca do fio. Porque a contagem dos pontos é como se você estivesse fazendo carreiras de círculo normal, tá? Ó, dois pontos juntos, um sozinho. Vocês são muito carinhosos, viu? Obrigada, viu, Gil? Muito obrigada. Boa noite, Azenir. Isabel também com a gente. Bem-vinda. Faz tempo que eu não te vejo nas lives, Isabel. Ó, cheguei aqui no limite, aí eu paro, ó, alongo e pego o vermelho. Hora de trabalhar com o vermelho. Tá vendo? Então, a gente vai trabalhando com os dois. Para um, quando chega aqui no limite, ó, tiro aqui o meu marcador, faço o meu primeiro pontinho, tô na terceira carreira. Fiz a terceira carreira com verde, vou fazer com vermelho agora. Então, vou fazer o mesmo jeito, o aumento, ó. Um ponto sozinho, já marco aqui, né? Pra eu saber que esse é o primeiro pontinho da terceira carreira, ó. E continuo fazendo a terceira carreira com os aumentos, né? A cada um ponto, um aumento, ó. Dois juntos, no próximo, um sozinho. Dois juntos. No próximo, um sozinho. Bem fácil de fazer assim, ó, e bem gostosinho, que você vai vendo o desenho se formando, e aí você fica com vontade de acabar logo, para ficar com aquele efeito bonito. No próximo, dois juntos, e no próximo, um sozinho. No próximo, dois juntos. No próximo, um sozinho. E finalizo aqui, ó, a minha terceira carreira com dois juntos. Então, é só, fiz a terceira carreira aqui e aqui, certo? Vou para a quarta carreira, então, eu tenho que fazer o quê, ó? Eu tenho verde ainda para continuar. Então, eu tiro aqui o marcador. Faço o meu primeiro pontinho e volto a marcar. Tem que fazer sempre assim para não se perder, senão você não sabe que carreira que você tá. Como eu vou agora para minha quarta carreira, essa carreira de aumentos vai ser a cada dois pontos um aumento. Então, eu faço dois pontinhos, ó, e no próximo eu faço dois juntos. Vocês vão perceber que até os aumentos caem no mesmo lugar. Tá vendo, ó? Tinha dois aqui, ó. Agora, dois aqui também. Vou fazer dois pontos sozinhos. E no próximo, dois juntos. E fazendo assim, esse fio com a agulha menorzinha, ele vai ficar bem estruturado, bem firminho, como tem que ser um descanso de panela, tá? Bem firminho. Ó. Dois juntos e dois separados. Um em cada ponto, né? Dois juntos e dois separados. Um, dois. Olha que fica bonito nessa cor também, né? Eu fiz branco e vermelho no outro. Aí dá pra fazer branco e verde, dá pra fazer verde e vermelho quando tô fazendo aqui. Dá pra fazer mais de duas cores, se quiser, né? Aqui eu fiz uma brincadeira com duas cores. Eu acho mais fácil também de coordenar aqui as cores, né? Mas dá para fazer com mais cores, tá? Ó. Cheguei no limite, não dá para continuar. Então, quando for assim, eu tenho que parar e pegar o próximo fio. Ajustar aqui, ó.
tirar o marcador, fazer o primeiro pontinho, que eu fiz a terceira, né, a quarta carreira aqui, vou fazer ali também. Então, ó, faço o próximo pontinho aqui, e aí eu já marco. Pra eu fazer como eu fiz aqui, a cada dois pontos, um aumento. Tá vendo como é fácil? Não tem nenhum segredo, né? É só prestar atenção na hora que chegar no marcador, fazer o pontinho e já marcar, tá? Ó, dois pontos e um aumento no próximo. Dois, um aumento no próximo. Dois pontos separados e dois juntos. Essa quarta carreira é feito desse jeito o aumento, tá? Aí, eu vou mostrar ali a sequência que eu fiz, até onde eu fiz, porque aí você pode fazer maior ou menor, mas para você ter uma ideia, tá? Vai conseguir sim. Pode ver depois quantas vezes você quiser aí o comecinho, mas é muito facinho de fazer, muito tranquilinho. Vai vendo com calma e vai conseguir fazer. Tá vendo? Vera, assim que finalizar a live aqui, entra em contato aí, entra pelo site, você já consegue visualizar lá o valor, tá bom? Eu não vi antes de entrar na live qual tava o valor, mas você entrando no site, você já consegue visualizar. Ó, então aí você vai continuando assim, ó. Sempre que chegar aqui no marcador, você tira o marcador, faz o próximo ponto e continua fazendo. Se embaixo eu fiz, ó, dois pontos juntos e dois separados, então depois do marcador aqui vai ser três pontos sozinho e dois juntos, três pontos sozinho e dois juntos, três pontos sozinho e dois juntos, tá? Quando chegar aqui, ó, no limite, eu paro e troco para a cor, pego a outra cor que tá à espera e faço a mesma coisa, a cada três pontos, um aumento, três pontos, um aumento, e vem com ele até o marcador novamente. Sempre vai ser assim, vem até o marcador. Troco aqui e venho até onde o fio para. Chegou aqui, eu troco a cor e venho até o marcador, tá? Então, vai fazendo sempre assim, que ele vai girando junto, ó, tá? Então, você tem que sempre prestar atenção à carreira que você fez anterior. Se foi quantos aumentos, você vai mudando, ó. Se foi dois, agora é três. Quando terminar o três, depois é quatro, depois é cinco, tá? No meu aqui, ó, pra quem chegou depois, né? Eu fui fazendo as carreiras, ó, eu fiz uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito carreirinhas. Oito carreiras, no meu caso aqui, deu até sete pontos de aumento, tá? Ó, dois juntos, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, dois juntos, tá? Sete pontos sozinhos, dois juntos. Sete pontos sozinhos, dois juntos. Eu fiz porque eu queria esse tamanho. Tá? Que é o tamanho que eu passei para vocês de, ó, 18,5 cm, tá? Então, esse é o tamanho que eu queria. Se você quiser mais, é só continuar fazendo as carreiras aqui, os aumentos. Então, o próximo seria, então, a cada dois juntos, né? Eu faria oito pontos, dois juntos, oito pontos, dois juntos, tá? E tem que ir trocando para ele ficar girando junto assim. Aí, você vai fazendo até o tamanho que você achar que tá legal. Aqui, ó, vou fazer mais um pedacinho aqui. Aqui eu troco para que vocês peguem direitinho, ó. Chegou aqui, vou fazer o de três agora, né? Então, eu faço um sozinho aqui e já marco, para eu saber que é aqui que continua. Certo? E aí, eu já faço, ó, mais um sozinho. E dois juntos, porque agora é três e dois, né? Três e dois, ó. Um, dois, três e dois juntos. Um, dois,
três e dois juntos. Um e dois. Um, dois, três separados e dois juntos. Maura, ficou com o tamanho de 18 centímetros, tá? Essa medida que eu fiz para descanso de panela. Mas você pode fazer menorzinho e fazer um porta-copos. Fica muito bonitinho. Pode fazer maior e fazer um suplá, né? Um, dois e três. Tá vendo? Os aumentos caem no lugar certinho, ó. E dois juntos aqui, ó. Um e dois. Sempre que finalizar a carreira, não pode parar assim. Você não pode terminar o seu trabalho assim, tá? Duas carreiras, uma em cima da outra. Se eu cheguei até aqui, eu tenho que trocar, ó. Tenho que trocar aqui o fio para eu finalizar essa carreira. E aí, essa carreira vai até onde? Vai até o outro marcador, ó. Então, eu venho aqui, ó, faço o primeiro ponto e já marco. Tá? Eu só posso ter uma carreira assim, não posso ter duas, uma embaixo da outra assim, porque, né, vai ficar muito alto para terminar. Então, aqui eu sigo, ó, fazendo um, dois, três. E coloco dois juntos no próximo, que é o aumento da carreira do verde. Ó. Um, dois e três. Vocês veem como é rápido de fazer, ó? Que com vocês aqui, eu já praticamente faço um porta-copos. Bem rapidinho aqui, ó. Junto com vocês, conversando, fazendo, mostrando, medindo. Já faço um porta-copos aqui. Que é bem rapidinho de fazer. O fio é uma espessura bem legal, então rende. E a peça é muito simples de fazer, né? O efeito que é bem bonito, mas é muito simples de fazer. Então, você consegue produzir rapidinho aí e fazer várias peças ainda antes do Natal, tá? Vai ficar gravado sim, mas eu convido aí quem chegou depois. Convido a todos, na verdade, né? Salvar aí no perfil de vocês, porque depois a live fica lá embaixo, vai entrando outras lives, aí você se perde aí, não consegue encontrar. Então, para que você consiga assistir depois com calma, eu convido você a salvar aí, tá bom? Ó, então vamos supor que aqui eu já queira parar, né? Já fiz um porta-copos, achei um tamanho legal. Então, vou finalizar, tá? Tem que ficar assim, ó. Uma carreirinha do lado de cá, uma carreirinha do lado de lá, tá? Não pode ficar uma em cima da outra. E aí, eu vou finalizar, como que eu finalizo? Aí, eu já posso tirar o marcador, porque daí eu não vou continuar mais, né? Então, não vou marcar. Aí, eu vou fazer assim, ó. Eu tô aqui com ponto alto. Eu vou laçar e fazer um meio ponto alto e um ponto baixo. Desse jeito, tá? Se eu for continuar com a cor verde para fazer o acabamento como eu fiz aqui, eu não corto. Se eu for fazer com vermelho, escolher fazer com vermelho, aí eu corto e continuo com vermelho, tá? Então, vamos supor que eu escolha aqui fazer com vermelho. Deixa eu pegar aqui. Eu corto aqui, deixando um pedacinho para arremate, tá? Sempre deixo um pedaço para arremate. Vou puxar aqui, ó. E aí, eu vou vir aqui, tiro o marcador desse lado também. E vou fazer a mesma coisa, ó. Vou fazer um meio ponto alto e um ponto baixo. Agora, se eu for aqui no caso, eu cortei e arrematei os dois e coloquei outro fio, tá? Porque eu tava trabalhando com branco e vermelho, ó. Aí, eu cortei e entrei com verde. Mas eu vou continuar com vermelho aqui, tá? Então, eu vou fazer o vermelho a volta toda. Aí, eu faço como, ó? Aqui mesmo onde eu tô, eu faço assim, ó. Eu vou subir aqui umas 10, 12 correntinhas para eu fazer isso aqui, ó, pra gente pendurar, tá? Vou fazer umas 12 correntinhas,
Que aqui no meu caso não é porta-copos, né? Eu tô fazendo ali o. Se for fazer porta-copos, não precisa fazer essa correntinha. Volto aqui, ó, bem no pezinho. E aqui eu vou subir duas correntes, volto aqui no mesmo lugar, ó. Faço mais três pontos altos, ficando quatro com a correntinha. Vou pular um, dois de espaço, vou fazer um ponto baixo. Faço duas correntinhas. No mesmo lugar, eu faço três pontos altos, um, dois e três. Pulo um, dois espaço, e no próximo, eu faço um ponto baixo. Subo duas correntes, venho no mesmo lugar. Faço mais três pontos altos, mesmo pontinho de base, pulo dois espaços e faço um ponto baixo no terceiro. Assim, ó. Tá vendo? Eu venho seguindo com ele até chegar aqui. Passo por cima disso aqui, tá? E vou seguindo. Vamos ver se a gente consegue fazer junto aqui para que vocês vejam como é que eu passo por cima ali. Vai só fazendo aqui os pontinhos e deitando. Eu chamo de ponto tombadinho. Não sei se é esse que é o nome dele mesmo, mas eu acho que sim. A gente tomba, né? Ele aqui, ó. Sobe duas correntinhas e faz mais três pontos altos. É um ponto bem gracioso para fazer acabamento, né? E bem fácil. Tá vendo? A gente sobe as duas correntinhas, faz três pontos altos no mesmo ponto de base, e quando você vai deitar o ponto baixo, ele já vai quase que sozinho, ó. Tá vendo? Ele já vai deitando assim, ó. Sobe duas correntinhas, três pontos altos. E desce aqui. Aí, se você não quiser fazer esse ponto, você pode fazer um outro ponto também. Que você acha mais fácil, mais tranquilo de fazer, tá? Aqui é sugestões que a gente dá, mas nesse tipo de trabalho, ele fica mesmo um pouquinho mais alto, tá, gente? Do que outro tipo de trabalho, né? Que não tem essa divisão de aumentos, tá? Aqui, ó, quando eu finalizei esse fio, eu deixei um pedaço. Então, eu coloco ele aqui na minha agulha de tapeçaria, ó. Tá vendo que eu finalizei com ponto baixo, né? Eu pulo aqui um pontinho, ó. Venho aqui no próximo, pego as duas alcinhas, passo esse fio pra lá. Volto com ele aqui, ó. Nessa último pontinho aqui, pegando as duas alcinhas. E puxo aqui, ó. E faço isso, ó. Pra ele ficar mais retinho aqui, ó. Tá vendo? E agora, eu venho aqui por trás e arremato. Venho aqui, ó. Passo com cuidado aqui. Caminhando aqui, ó. Eu deixo pra dar um nozinho bem aqui por trás, tá? Dou um nozinho bem aqui atrás. E aí, continuo caminhando com ele. Ajusto bem aqui atrás. E continuo escondendo entre os pontos. É bom ficar bem escondidinho aqui atrás, tá? Ó. Depois que caminhou bastante, pode cortar bem rente aqui. Certo? Ó. E aí, eu continuo aqui com o meu fio vermelho fazendo o meu acabamento. Ó. Subo duas correntes. Que bom que vocês estão gostando, viu? Fico muito feliz. Muito obrigada pelo carinho. Ó, desço aqui. Continua assim fazendo normalmente, tá? Ó.
A gente faz com tanto carinho, né? Para que vocês possam gostar, aproveitar o conteúdo. A gente fica muito feliz quando vocês se manifestam assim que tá gostando, que vão fazer. A gente fica muito contente. Sei que o Natal já tá aí, né? Batendo a porta, mas quando são peças fáceis assim de fazer, dá tempo ainda, né? De produzir. Peça muito elaborada demora. Mas peça assim que você faz rapidinho, dá tempo ainda de fazer. Fazer aí para sua casa. Quem trabalha com venda também dá para fazer ainda, né? Se não quiser fazer assim de pendurar, né? Fazer o como eu fiz grande, faz os porta-copos bonitinho assim. Faz para presentear, bem colorido assim, fica legal. Como eu disse, se você adquirir duas cores aí no Bazar Horizonte, vai dar para você fazer vários, né? Porta-copos, então, nossa, vai render. Gasta muito pouquinho. Não fez nem cosquinha aqui no meu novelo. Tô finalizando aqui para que vocês possam ver direitinho aqui o final, ó. Por isso que a professora tá correndo um pouquinho aqui, mas é só agora o finalzinho aqui, né, ó. Pra ver como é simples, não tem nada, nada de dificuldade. Então, quem tá iniciante aí no crochê consegue fazer, ó. Cheguei bem aqui no pezinho, tá? Vou fazer um ponto baixíssimo aqui, vou cortar e arrematar meu fio. Então, olha, aí você vai ficar com a peça. Claro, eu fiz o vermelho aqui, né? Então, esse lado ele ficou mais larguinho. Se eu tivesse feito com verde aqui, ia ficar mais larguinho. Mas, como eu disse, ó, você tem a escolha de fazer com a mesma cor ou fazer uma cor contrastante, como eu fiz aqui, ó. Tá vendo? Que eu fiz vermelho e branco, finalizei com verde. Que eu poderia ter feito branco normal, poderia ter feito vermelho, né? Ficou lindo, lindo assim o efeito. E outra cor também fica, ó. Super bonito o efeito, né? Bem natalino, para quem gosta de Natal. E a peça fica muito bonita, muito simples, ó. Acabamento perfeito, sem nenhum nozinho, sem nenhuma emenda, daquela forma que eu mostrei para vocês. Bem arrematadinho, né? E aí você tem uma peça para você presentear, para fazer para sua casa, para vender. Bem legal, né? Lembrando que eu usei, então, esse fio aqui, natural 6 cabos da linhas corrente, que é um 100% algodão. Um fio muito macio, gostosinho de trabalhar, tem cores lindas e é super indicado para vestuário, para fazer peças de decoração. O tex dele, ó, é 465. E eu utilizei, então, esse verde natalino, que é o 229, e usei esse vermelho 046. Tá? Se você quiser anotar aí, para entrar em contato com o Bazar Horizonte, você vai encontrar lá esses fios para você fazer aí o seu trabalho, sua peça natalina. Ok? Ficou alguma dúvida, será? Tem alguma pergunta? Acho que não, né? Todo mundo falando lindo, amei, obrigada, parabéns. Ai, que legal, fico muito feliz. Deixa eu virar aqui então, para eu me despedir de vocês. Quero me despedir de vocês, agradecer muito, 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 muito o carinho de todo mundo aqui que ficou comigo até agora, compartilhando, comentando, dando coraçõezinhos. Muito obrigada, viu? Fico muito feliz quando vocês gostam, quando reagem assim, com essas palavras tão carinhosas. Muito obrigada mesmo. Quero agradecer a parceria Linhas Corrente, agradecer o Bazar Horizonte por me receber aqui, por essa oportunidade de compartilhar com vocês essa peça. Essa semana vamos ter outra live na quinta-feira, mas eu vou falando nas redes sociais, então se me acompanhar aí vai ficar sabendo direitinho, tá certo? Então acho que não ficou nenhuma dúvida, vai ficar salvo aqui. Se você fizer a peça, marca aí a gente nas redes sociais, o Bazar Horizonte, a Linhas Corrente, a professora, para a gente ver o trabalho de vocês, tá bom?
E segue a gente aí nas redes sociais, a professora, o Bazar Horizonte, a Linhas Corrente, para ficar por dentro aí de todas as novidades, tá bom? E para dar aquela força para a gente também, né? Aquele ânimo para a gente continuar, tá bom? Muito obrigada, ótima noite para vocês, fiquem com Deus e até a próxima aula, então. Até mais!